Amigos da TV Cidade, o programa Memória Esportiva traz hoje dois atletas. O nosso amigo aqui, o Joaquim Braz de Souza. Joaquim Braz de Souza e o João Rogério Claudino, que já esteve aqui no programa também falando sobre esportes, sobre a sua atividade esportiva. Mas hoje é o Joaquinzinho. Opa! É o Joaquim que nós vamos conversar. Não é? O Joaquim, você é do estado do Rio de Janeiro. É, sou da cidade de Petrópolis, né? Petrópolis. Cidade imperial. Isso. Muito bonita, né? Hoje é conhecida muito com a cerveja de Itaipava, né? Itaipava de lá, né? Petrópolis. Bom, Joaquim, você... Como é que você inicia a prática de esportiva? Bem, na corrida eu comecei aos 16 anos, né? Você começou com corrida? Não, eu na verdade, eu desde meus 10, 12 anos que eu pratico esporte, né? Porque eu na verdade eu fiz futebol, joguei futebol, entendeu? Fiz judô, entendeu? Fiz judô um tempinho, entendeu? Sim. Mas na verdade o que realmente eu caí, me encaixei como uma luva foi a corrida, né? O atletismo. Então, inicialmente lá na juventude, em Petrópolis, você fazia corrida em pistas? É, eu na verdade, eu comecei na firma que eu trabalhava, né? Pode então, ser. Mepel, né? Metalúrgica, que fazia componente de borracha, né? Pra, sinal, fazia muitos componentes para ponte, né? Então, muitas pontes, né? Do Brasil, tem componentes feitos pela Mepel, como a ponte de Niterói, que é uma das principais, né? Sim. E várias pontes do Brasil. Então, eu, na verdade, naquela época eu jogava bola, né? Não era jogador bom, mas fazia uns golzinhos, né? Pela minha velocidade, eu sempre tive velocidade, né? Então, o que acontecia? Acontecia que a firma queria participar dos jogos do SESI, né? Então, só tinha futebol, praticamente. Então, pô, eu vou levar o futebol, tem que levar alguma coisa a mais. De repente, alguém que faça até, pelo menos, joga pedra na casa dos outros, pra, pelo menos. Aí eu falei, bem, então, o que que acontece? Aí, pô, tu não quer participar de uma corridinha, não, cara? Aí, corrida. Bem, aí eu falei, bem, velocidade eu tenho. Corrida, de repente, o que seria? Ah, seria 400 metros. Então, aí, fizemos a inscrição, né? Falei, bem, eu nunca corri, né? Mas 400 metros, a gente não vê o que vai acontecer. E, casualidade ou não, né? A primeira prova que eu participei, eu venci, né? De 400 metros. Já começou bem, né? E é a minha modalidade, a minha especialidade. Então. Casualidade ou não, né? Mas a partir daí... Aí a gente começa a sentir o gostinho, aí já quis participar da próxima, como vai ser a próxima, entendeu? Assim mesmo. É. E, quer dizer, a partir daí começou a minha caminhada em relação ao que eu faço hoje, que é a corrida de rua, né? Bom, como você faz hoje, mas você veio para Taubaté, veio do Rio para Taubaté, há pouco tempo até, né? É, não foi no ano de 2000. 2000, então, 16 anos. É pouco. Mas naquele período anterior você continuou participando de corridas lá no Rio? Não, sem dúvida. Eu depois. O que você fez? Ó, né? Eu fiz pista dos meus 16 até os meus 19 anos. A minha primeira prova de rua foi de 19 anos. 19 anos. É. Aí a partir daí, a corrida de rua, ela traz uma coisa chamada. Chamada vício. Vício. Eu comecei a ficar viciado. Eu corri e comecei a ficar viciado, entendeu? Um vício que você pega. É, que é um dos melhores. O João Rogério, que é formado aqui em... Massoterapia e fisioterapia, estou me formando. É, então, ele sabe muito bem o que... Mexe a adrenalina. Adrenalina. É, adrenalina, bota para cima mesmo, entende? Então, vem aquela parte do aroma, do prazer. Isso mexe com o seu estado físico, a endorfina. Tem a adrenalina, que é aquele, né? E a endorfina é o aroma do prazer. É aquilo que vem depois da atividade física. Assim que é. Traz tudo de maior, melhor para coisa para a saúde. Então, aí falou o nosso mestre. Mestre. Mas então, você aí pegou o vício da
o atletismo da corrida? É, porque aí eu comecei a fazer a curva, porque a pista é uma coisa muito gostosa, né, cara? Só que a pista, ela te restringe. Por quê? Porque você não tem várias competições, né? Então, eu praticamente ficava esperando competições do SESI, outras poucas competições. Já a corrida de rua, praticamente, naquele tempo não era tão frequente igual é hoje, mas tinham bem bastante corridas, entendeu? Vocês vão dizer assim, na pior das hipóteses, uma por mês, né? E aí você fazia o quê? 10 quilômetros? É, eu na verdade, a minha primeira prova que eu participei foi uma prova de 8 quilômetros, né? E naquela data me lembro bem que mesmo não sendo minha prova principal, que eu fazia a rua, ou que eu fazia a pista, mas mesmo assim eu me classifiquei entre os 5 primeiros, na corrida de 8 quilômetros, entendeu? Aí você, a partir dali, você não tem como, cara, você começa... Você disse que nessa jornada sua, você começou a contar, por exemplo, troféu, você tem assim... Quando chegou nos 300, você parou, deixou de contar, porque veio outros troféus porque... e tal. E você, então, tem muito mais de 300 troféus. Você trouxe aqui apenas 3 troféus para mostrar, né? E um punhado aqui de medalhas, mas certamente se troféus passou dos 300, muito mais medalhas, acredito que você já recebeu. É, perto de 1.000 ou mais medalhas. É, eu acredito que sim. Ah, gente, eu não tenho uma contagem não, mas eu acredito assim. Porque o que acontece, eu também, Coronel, eu faço uma coisa... até uma coisa bonita. Por quê? Porque muitas das vezes tem muitos troféus das pessoas que me conhecem, né? É. Tem muitos troféus. Principalmente esses troféus, eles são mais ou menos parecidos. Esses troféus normais, troféus simples. Então, eu faço doação desses troféus para pessoas. Para outros eventos. Para outros eventos, entendeu? Entendeu? Apoio, né? Então, nessa área social, eu faço trabalho social, entendeu? Muitos troféus meus, eu acabou repassando. Faço o descarto deles, entendeu? Ah, repassou para outras? Justamente. Então, você disse que participou também de maratona, né? Participei, conta de mentiroso, 7. Mas eu já participei de 7 maratonas. Então. E tem até um tempo bom em maratonas, que eu tenho 2 horas e 43. 2 horas e 43. Feita no jornal, maratona do jornal O Dia, que saiu no Sambódromo no ano de 1989. Nossa. Tá registrado nos autos. É bom. 2 horas e 43. É, Joaquim. Eu com 3h29 já me dei por feliz da vida, maratona de 92, ele com 2h45, mais uma razão. Tudo registrado. Parabenizar o que é a qualidade, o que, que o esporte traz para nós em termos de qualidade de vida. E veja que até hoje, isso, no ano de quanto mesmo você falou? 89. E olha até hoje quantos anos já se passaram e mantém ainda essa qualidade de física. Então, ô Joaquim, você fez essa maratona lá no Rio. Você... maratona não é fácil, não é só a preparação física, mas psicológica. Diga para mim a dificuldade. Você teve numa maratona, você disse que teve uma que... Na verdade, todas as provas a gente faz o treinamento, mas realmente... treino é uma situação, prova é outra. Então, geralmente, quase sempre tem que fazer um esforço acima do permitido. Mas uma prova que realmente eu gosto de ressaltar é uma prova que eu fiz lá em Vitória do Espírito Santo. 16 horas da tarde, mas 4 horas da tarde. 4 horas da tarde. Nós saímos, uma maratona. Nós saímos da Praia do Jucu, em Guarapari, com direção, passando por Vila Velha, um término lá na praia de Camburi, lá em Vitória, no Espírito Santo. Então, o que aconteceu nessa prova é o seguinte: essa prova, quem conhece aquela região, Guarapari, o sol lá é 40 graus na cabeça, né? E nós saímos 4 horas da tarde e o pior, o trânsito aberto. O trânsito estava aberto. Eu acho que é um erro, né? Fazer uma prova tão longa assim nesse horário, né? Hoje em dia, todas as maratonas é 7 horas, 8 horas, né? É para preservar a qualidade da vida, né? A saúde.
E nessa prova, o que chamou a atenção foi o número de pessoas que largaram na prova, em torno de 600 pessoas. E o número de pessoas que completaram o percurso, somente 200 pessoas. Entre elas o nosso Joaquim. Então, Mas foi penosa, praticamente né? 400 pessoas ficaram pelo meio do caminho, entendeu? Não terminaram a prova. Foi a mais Tal o difícil. grau de dificuldade pelo tempo, pelo horário e pelo trânsito estar aberto, né? Também, né? Então essa ficou marcada na sua. Esta realmente eu gosto de ressaltar, entendeu? Vitória do Espírito Santo. Agora, teve outras que você também, né, que ficou marcado que você se deu muito bem, né? Outras corridas. Muitas provas a Primeiro gente, é lugar, muitas tempos provas, bons. tempos bons, É. entendeu? Eu ressalto provas, por exemplo, principalmente eu corro muito bem provas litorâneas, entendeu? Pelo fato de eu ser uma pessoa, eu sou de Petrópolis, Petrópolis tem 700 metros de altitude, Você treina na entendeu? altitude quando vai a nível do mar, você Porque na minha segue. cidade são 700 metros de altitude. Então, geralmente, quando você baixa nível do mundo, quer dizer, você está no mar, ou seja, correndo a nível, o desempenho se torna melhor. Então, quer dizer, todas as provas praticamente que eu participei a nível do mar, eu me classifiquei bem, entendeu? E já tive resultados bons, entendeu? Já tive vitórias em Niterói, provas em Niterói, entendeu? Já tive ótimos resultados no Rio de Janeiro, entendeu? O que me chamou a atenção tempos atrás, quer dizer, isso não tem muito tempo, porque já tem 4 anos atrás, eu fui numa prova aqui em Mongaguá, eu fui o terceiro geral, no meio de 800 corredores, em Mongaguá, no estado de São Paulo. Isso tem 4 anos atrás, entendeu? O Joaquim, você já participou da São Silvestre? Já participei da É? São Silvestre, Também. entendeu? Como é que foi lá? Bem, São Silvestre, eu, na verdade, eu corria na época, eu corria pelo Serrano de Petrópolis, entendeu? Então, nós tivemos até uma sequência de idas a São Silvestre. Nós fomos 83, 84, 85, 86, seguidos, entendeu? Então, naquela época, se corria à noite, né? Ah, Era à sim. Eram os noite, 12 quilômetros. E que também era não o... era 15 quilômetros, Não, né? À eram noite sete é 7. quilômetros, né? 7 quilômetros, 7 quilômetros, 700 metros, né? Isso. 7 quilômetros, 700 metros. Então, ali, realmente, a São Silvestre era, como se diz, era a nata de todo corredor, né? Todo corredor queria fazer questão de correr na São Silvestre, principalmente à noite, porque saía meia-noite realmente, né? Era uma corrida que era nata, realmente, na época, né? Aí depois, passou durante o dia, né? Ficou as coisas assim mais, vamos dizer assim, normal, né? Normal. Mas à noite, realmente, era, nossa, todo corredor fazia questão de correr na São Silvestre, somente pelo horário. Ainda era uma fase que não tinha chips. Não A gente tinha corria chips, com não tinha um chips. papelzinho. Corria com papelzinho, entendeu? Então Para entregar certos pontos de a fiscalização. colocação, todos os corredores iam no dia após para comprar a gazeta para saber do seu tempo, né? E Sim. eu tenho, todas as vezes que eu corria São Silvestre à noite, eu tenho o fascículo da gazeta para mostrar, né? Para provar a colocação no qual eu participei, né? Entendeu? E teve prova que foi 84. Eu me sagrei entre os 200 primeiros colocados, em 84. Muito bom. O Joaquim, você ainda mora em Petrópolis? Eu moro em Petrópolis e trabalho aqui em Taubaté. Muitas pessoas, né, pensam, né, que, porra, rapaz, você não mora aqui na cidade? Não, porque na verdade eu trabalho a semana inteira aqui. Então é só os finais de semana que eu vou para a minha cidade. O Joaquim, há 16 anos que você É trabalha 16 anos. no Diário Taubaté, É 16 né? anos. E faço, como diziam, as pessoas falam, tu faz uma via crucis, né, cara? Pô, trabalha num lugar e mora no outro, uma distância meio considerada, né? Então, muitas pessoas falam que é uma via crucis, né? Você participou representando Taubaté, né, em jogos regionais ou não? Não, o jogo, na verdade, o que que acontece? A representação para o Taubaté não foi possível, sim, pelo fato de que
Como eu estou na ativa, como eu trabalho, né? E eu trabalho no horário noturno, eu trabalho à noite. Sei. Então, muitas das vezes, as competições geralmente são no sábado e aos domingos, assim, né? O Joaquim, além daquela maratona que ficou marcado, né? Você lembra de algum outro lance nesse período todo que você tem participado de corridas? Algum Ah, lance? tem essa aí também, eu gosto de ressaltar. É a corrida da Ponte Rio-Niterói. Nessa, mãe, eu tenho que lembrar São um. 14 quilômetros a ponte Rio de 14, Niterói? são isso. Não, são 21 quilômetros, mas da 21. ponte, em cima da ponte são 14, né? O Sim. território da ponte, por isso, são Ah, tá. 14 quilômetros. Então eu tenho que tentar me lembrar o ano. Mas aconteceu o seguinte, a gente pegava chegava no ônibus, pegava o ônibus até a estação, né, na Praça 15, no Rio, né, para pegar a barca em direção ao evento, né? O Sim. que aconteceu? Aconteceu que naquele dia um pequeno problema lá com a barca. Então a barca lotada, né, 2.000 pessoas dentro da barca para fazer a ligação para Niterói. Então aconteceu que aquela corrida era marcada no horário e não tinha como atrasar um segundo. Então a barca teve um pequeno atraso, né? E quando nós chegamos para poder correr, a corrida já tinha Eu tinha dado a já tinha largada. dado a largada. Então foi um tal de muitas pessoas correrem com mochila nas costas, entendeu? E aquela corrida realmente, eu vou lhe ressaltar, realmente foi um fato de dificuldade, né? Porque a gente teve, e muitas pessoas correram com mochila nas costas, não deu tempo nem de colocar no guarda-volume, entendeu? Muito bem. Você trouxe aqui alguns troféus. Você pode dizer para nós da onde é esses troféus? Ah, esse aqui, quer dizer, esse aqui tem o ano A volta da de fé. vigésima É, volta. É 20ª volta da fé. da E PV, foi, é do ano passado. Esse aqui foi do ano passado. da Faculdade de É a Engenharia de faculdade, Guaratinguetá? no qual, mais uma vez, graças a Deus, eu consegui o primeiro Primeiro lugar, lugar. né, na minha faixa etária, né? Faixa etária. E essa aqui eu me lembro, no ano passado eu fui o oitavo geral nessa prova, né? E o primeiro na faixa E etária que é uma masculina. corridinha bastante bem sinuosa, né? É isso. De Guaratinguetá, e aqui na General Salgado, você também participou? Já eu praticamente quase todos os anos, Todos né? os Quase anos, né? todos os anos. E é bem colocado Inclusive na no sua faixa etária. nesses, quer dizer, praticamente nesses 3 últimos anos, né, que acrescentou um número maior de corredores. No ano passado foram 3 mil, né? Nos anos anteriores, em faixa de 2 mil, no ano passado 3 mil, e esse ano 5 mil. Bem, no ano passado me classifiquei em 55 no geral, né? Eu tinha 3 mil corredores. E neste ano eu fui os 56 no geral, subi uma colocação. Só que tinha exatamente 5 mil corredores. Que isso, proporcionalmente. 5 mil corredores, A né? competição tá sendo mais acirrada, né? E provas no qual eu tenho participado, no qual eu tem até um bom êxito, é nas meias maratonas. Eu tenho feito boas meias maratonas, entendeu? Inclusive nas últimas meias maratonas, que é do Rio de Janeiro, eu tenho, graças a Deus, me classificado sempre entre os 200 primeiros colocados. A meia E maratona é 21 e 21 200 quilômetros. metros. 21 21 E é prova quilômetros. que está agregando 20 mil corredores, né? Mas você não Diga de ressaltou que passagem. mesmo na general aqui, você foi o 56º, mas você na sua faixa etária, você não foi o 56º. Foi essa faixa esse ano, foi o Você terceiro foi o colocado. terceiro colocado, Terceiro isso que é muito colocado. importante, né? Quer ver? Eu vou 55 mais 55, mas na faixa etária, de 55 a 59, são milhares de atletas participando, almejando a mesma posição, e acho que é um orgulhoso, né? Um orgulho em vê-lo, né? No terceiro lugar. É uma prova que o esporte é a saúde. Subiu no pódio, né? Isso. Aquele outro troféu ali, você estava dizendo, não, Não, acho que é. isso aqui Primeiro lugar também, da Unimed. não está dizendo o ano, mas eu acredito que deva Aqui ser mais ou na menos. Unimed, É da Guaratinguetá Unimed, também. mas eu acredito Realizado que em é. Eu Guaratinguetá também. acredito que deva até ter uns 3 anos, 4 anos mais ou menos. Entendeu? Lá na prova Guaratinguetá, Circuito Unimed do Coração, né? Essa prova tem de 10 quilômetros, entendeu? Aí, que eu fui o primeiro lugar na faixa etária também. Acredito eu que
essa prova, eu cheguei entre os 10 primeiros colocados também nessa prova. Agora de metade. E aquele troféu? Isso aqui é o troféu. Isso aqui é o troféu do ranking. Esse que foi esse ano, o ranking, quer dizer, do ano passado, ou seja, nós recebemos esse ano. Versão 2015. É o ranking das costas, porque essa associação, ela faz um ranking entre os corredores, entendeu? É, daquelas corridas do ranking da prefeitura. É, isto, ela mescla algumas corridas, e faz ali a pontuação. Daqueles atletas que são associados às cortes. Associados e ranqueiam um ali entre os primeiros colocados, entendeu? Certo. Isso, no geral ou na faixa etária? Não, esse troféu aqui é na faixa etária. Na faixa etária. Você foi o segundo colocado, então, na faixa etária. Do ano 2015. Do ano de 2015. Né? Lá, pelas cortes. Pelas cortes. Muito bom. E aquele troféu lá, quem é que trouxe aqui para você? Esse aqui foi meu companheiro desse ano passado, né? Que é do nosso ranking, que é sair para tomar chope e cerveja, não faz mal. Porém, aqueles que realmente querem buscar, graças a Deus, consegui alcançar o segundo lugar, né? Correndo mesmo para ficar em quinto, porque a minha modalidade não é 5, nem 10, nem 21, mas participo. Mas mesmo assim, nesse ano, eu participando das provas, eu consegui conquistar o segundo lugar, porque minha prova realmente é aquela que o senhor sabe, né? Do 100, 200, 400 e 800. Que esse ano, de 800 metros, eu fui o campeão no estadual lá no Ibirapuera, né? Foi graças a Deus que ganhei. Este ano? No ano passado, em junho. Em junho de 2015. Isso, 2015. Então eu consegui conquistar o primeiro lugar nos 800 metros, que é a minha prova. Hoje, eu antigamente fazia... Isso foi na competição... Do estadual, o Campeonato Estadual de São Paulo. Campeonato Estadual, você foi então... Eu fui o segundo... Eu fui o primeiro colocado nos 800 metros. Com a marca... 2 minutos e 45 segundos. Não tá bom. Não tá bom. Não tá bom. Não, a minha busca é 2h30, 2h28, assim, nos 800 metros. Mas, quer dizer, tem que dar tempo ao tempo. Sim. Para a gente chegar lá. Então, o velocista Joãozinho, o João Rogério Claudino, né? E aqui está, então, o seu troféu do circuito taubatiano, né, de corridas do ano passado, 2015. Isso. Segundo colocado. Obrigado, troféu, parabéns. O Joaquim trouxe aqui várias medalhas, ele poderia mostrar uma medalha, outra que representa... Que é da meia maratona do Rio do ano meia passado. Maratona meia do maratona do Rio. Meia maratona do Rio de Janeiro. Do ano passado. Do ano passado. Muito bom. Essas provas estão agregando mais ou menos um número de 30 mil corredores. Entendeu? Essa meia maratona do Rio? Meia maratona do Rio. E está registrado lá, eu cheguei entre os 200 primeiros colocados. Né? Meia maratona, 30 mil participantes. Chegar entre os 200 é questão de... para que todos venham também participar, porque não é em ocorrer em si, é em busca da qualidade de vida, da saúde. O que é bom ressaltar, hoje, de acordo com hoje a internet está dominando o mundo, né? Então hoje se tem essa marca, né? Porque anteriormente, né, no passado, quando você encontrava algum corredor, aí você foi com prova, aí eu fui na prova, dá papapá. Beleza, cara. E aí, como é que foi? Ih, rapaz, aí eu cheguei numa colocação boa, cheguei em tanta colocação. Então, tinha o registro verbal. Hoje não. Hoje tem o registro na internet. Então, tudo isso, entendeu? Hoje, quando você fala em termos de colocação, é só você buscar o evento, né? O nome, e você vai ver a colocação real da pessoa, entendeu? Porque hoje em dia a internet faz com que hoje em dia, vamos dizer assim, não tem uns mentirosos de plantão, né? Mas hoje em dia, na base do chip, todo corredor corre com chip, então, tudo é registrado automaticamente. É, não tem... Hoje não tem como
Porque, burlar, né? Porque no passado se falava muito verbal, ou seja, as pessoas falavam o que não faziam, né? Porque passavam coisas que realmente, hoje não, hoje tudo está no registro, entendeu? É mesmo. Ah. Olha assim, essa aqui é bonita, hein? Bonita, muito linda, né? Muito é deste linda. Ano. É deste ano. A General Salgado, General, né? Salgado. Muito bem. Olha, você trouxe aqui também uma da Maratona, não foi? Qual é a mesma? Essa aqui. Aqui. Essa aqui? Da Maratona é esta aqui. Não. Da Maratona do Rio. Maratona do Rio. Essa daí, né? Ah, tá certo. Essa. Já mostramos, né? Uhum. E essa daqui, cross. É corrida de cross, é corrida de montanha, no caso. Campo, é, você faz montanha, né? É dificuldade, você obstar, é coisa de obstáculos, entendeu? Uhum. E, inclusive você passa de riozinho, né? Uhum. É coisa gostosa. Mas. Perigosa também para você torcer o pé, né? Você tem que correr com sabedoria, né? Exato. Correr com sabedoria. Senão... E essa medalha é bonita também, não? É Paraisópolis. É Paraisópolis, entendeu? Paraisópolis, Minas Gerais. Meia maratona, não é? Meia maratona de Paraisópolis. Também tem subidas e descidas, não? Subidas e descidas. Circuito OAB. Esse aí foi do ano passado. Do ano passado, no qual foram 5 etapas. Foram etapas em Taubaté, Pindamonhangaba, Tremembé, Campo de Jordão e Ubatuba. Uhum. E graças a Deus, mais uma vez, eu me sagrei campeão na minha faixa etária nesse circuito. Entendeu? Aqui está a medalha então do campeão. Joaquim Braz Souza, né? Isso. O Joaquim, você trouxe alguma foto aí para mostrar? Não trouxe. É, não. Porque a maior parte das minhas fotos estão no Rio, né? Ah, ficaram lá ficaram no Rio. Uhum. Que é isso? Essa daqui, ó. Essa aí é uma corrida que teve lá em... Valerran. Teve lá em Tremembé. Né? Essa tem no ano retrasado, se fala a memória, foi em 2013. Muito bem. Pode mostrar as outras. Tem tempo, não pode mostrar as outras. Então aqui é uma outra medalha semelhante, né? É. Aqui tem o circuito Adidas. Esse aqui é Circuito Adidas. Circuito Adidas. Esse é o circuito Oscar Hanen. Oscar Hanen. Lá em São José? Tem São José dos Campos. Quer dizer, no ano passado ela foi feita em São José dos Campos, Taubaté, Pindamonhangaba, Mogi das Cruzes e Caraguatatuba. Entendeu? Tá. Campo dos Alemães. Campo dos Alemães, olha. Foi o circuito de São José dos Campos. De São José dos Campos. Só lembrando aqui um detalhe. Quando eu comandei lá o 46º Batalhão lá de São José dos Campos, eu realizei uma prova lá no Campo dos Alemães. 10 quilômetros. E por coincidência, eu estava lá. Eu estava lá. Isso foi em 2001, uma coisa assim. Eu estava lá. Você foi lá no Campo dos Alemães e disputou essa prova? Tá bom. E muitos falaram, essa corrida foi organizada pelo Coronel Lamar. É importante que deram continuidade, né? Deram continuidade. Eu estava lá. Mas, ressaltando... A recordação, a lembrança do passado, com todas as dificuldades que era pelo senhor executado, feito, mas era prazerosa, era uma coisa muito bonita. A sua lembrança é a falta que nós temos hoje. Na verdade, sim, a gente tem que levar a atividade esportiva para esses locais, esses recantos onde... Isso. A necessidade, o jovem está ali perdido, né? Perdido, sem uma opção de um lazer. Então você leva o esporte, né, nesses lugares. E aí eu tive a ideia, quando estava lá naquela região, de fazer essa corrida. Evento, né? Né? Bom, vamos então ver uma outra medalha que você tenha participado.
São muitas, né? Circuito de corrida, é, esse circuito. Lá de Pindamonhangaba. Né? CGEL, né? Da Secretaria de Esportes. Então, no final teve até. Começou o campeonato, foi. Quer dizer, deste ano começou o campeonato na semana passada. Teve 600 corredores, né? E no meio de 600 corredores eu fui 15º na semana passada. Né? Ô Joaquim, o esporte tem feito não só amizades, mas também tem sido muito importante para a sua saúde. Não é? É, com certeza. Você tem sentido isso? Você, em função da sua atividade esportiva, você praticamente... Não procura médico, né? A não ser passar regularmente para ver como é que está. É, porque depois que a pessoa chegou à faixa etária, depois eu já estou com meus 5.6, já caminhando para 5.7, né? Então, chega à faixa etária, principalmente a partir de 50 anos, você tem que fazer o preventivo, porque preventivo. Não tem como. Mas fora o preventivo, graças a Deus, eu não tenho problema algum, entendeu? Não fuma, não bebe. É, eu nunca fumei, não sei que gosto tem cigarro. Bebida, a não ser a cervejinha tradicional, que é a de Petrópolis, né? Isso é o social. Se você não faz Petrópolis, socialmente não tem problema. Entendeu? Você casou, teve filhos? Eu tenho dois filhos. Dois, né? Filhos. E também segue a... Tem minha menina, que tem 36 aninhos, né? Minha filha de 36 anos, e meu garoto, o Marcos Thiago, que tem 25, vai fazer dia 18 agora, de abril, ele faz 26 aninhos. E ele pratica esportes também? O meu garoto, ele, quer dizer, um velocista nato, só que em termos de corrida, ele não quer saber, meu garoto é jogador de futebol, entendeu? Inclusive, meu garoto, eu sou pai, sou suspeito de falar, mas meu garoto já até assinou o contrato profissional, meu garoto assinou o contrato com o Tupi Juiz de Fora e com o Americano de Campos, né? Ele chegou na fase, quando ele era juvenil, ele chegou a assinar contrato, entendeu? Profissional. Muito bem. Joaquim, tem mais alguma lembrança aí, Joaquim, da sua vida esportiva? É ressaltar também que a minha filha, a Monique, né? Minha filha, ela é professora de geografia. Né? Aonde? Lá no Rio de Janeiro. Né? Tá, minha filha é professora de geografia. Então, ela, até os 16 anos, ela teve uma das melhores do Brasil. Inclusive, ela fez uma competição lá em Recife, né? Então, ela se sagrou, ficou entre as 10 melhores, o tempo dela ficou entre os 10 melhores tempos do Brasil, né? Na juvenil. Modalidade? Na modalidade, 1.500 metros. 1.500 metros. Então, metros. Puxou o pai. É. Os sangue ficou entre os 10 melhores tempos do Brasil. Olha só. Entendeu? Né? E muito bem, continua ainda. Hoje, né, não, porque ela, na verdade, ela é, como é professora, que ela casou, teve filhos, entendeu? E ela hoje, ela ainda faz a corridinha, só que não sobra aquele tempo para ela fazer, dedicar. Como ela, por exemplo, já viu esse momento de competição, ela sabe o que é competir. E competir realmente tem que se dedicar. Hoje ela ainda corre, certo? Só que é mais para fazer o dia a dia ficar mais... Joaquim, quais locais que você faz o treino? Bem, na verdade, eu treino na rua, né? Na rua. Na rua. E dias ou outros eu treino na pista, CTI. Na pista do CTI. CTI. Né? Estádio Municipal. Isso. Félix Guizar. Muito bem. Tem mais alguma lembrança? Não, a coisa que é importante ressaltar é que é o porquê do correr, como correr, são os primeiros passos, isso é muito importante. É porque tem muitas pessoas que normalmente vê o show correr, vê eu correr, poxa, eu vou correr atrás. Não, nunca pode, deve correr atrás. A pessoa primeiro tem que ter todo um preparo, isso falando tecnicamente, cientificamente, por quê? Muitas das vezes a corrida, ela te beneficia, ela te traz bem-estar, mas também, dependendo de como está seu estado de saúde,
Para tal, para iniciar, nós precisamos realmente de ter toda uma anamnese antes, orientação, uma liberação médica, entendeu? Pessoas, não importa, a pessoa pode ter asma, bronquite, o que for, aqui é o local. Diabetes, você, tudo pressão pode. Pressão alta. Também, por quê? Mas aí tem que trazer e informar para que nós possamos. Nós, quando eu falo assim, já fugindo um pouquinho do lado atlético, mas da área específica da fisioterapia. E da massoterapia, que muitas pessoas imaginam que massoterapia é pegar, fazer massagem. Não, massoterapia é algo muito importante, antiestressante, traz bem-estar. É uma coisa que eu estou aproveitando essa oportunidade que a gente tem que falar, porque tem muitas pessoas que imaginam que massoterapia é só amassar carne. Não, a gente tem que ter técnica, tem que saber as articulações, os músculos, os pontos a serem tocados para poder sensibilizar, porque senão pode trazer malefeito. É benéfico, mas porém, se for todo ou qualquer um, pode até trazer, fazer com que as pessoas fiquem paraplégicas, ou hemiplégicas, ou tetraplégicas, porque tem pontos no nosso corpo que é muito sensível e através desse trabalho traz a condição boa para a pessoa. E no esporte, o que isso aqui faz de bom para nós? É que isso aqui você transpira, então você joga as suas, como diz, as suas, ai, fugiu a palavra, não é nicotina não, é as toxinas. As toxinas do organismo, a nicotina é do cigarro, que é o mal pior que existe no mundo. Se todos pensassem, muitas das vezes nós não fumamos, mas nós fumamos mais do que os próprios fumantes, que é fumante por tabela. É aquele que já passou, já foi, já passou do seu pulmão, pegou as impurezas e você fica mais intoxicado. Então, por isso que é muito importante levar para as pessoas que às vezes têm uma certa idade não importa, o importante é o que você pensa, o que você busca, o que você quer. Não importa que você seja gordo, alto, magro, ou entende, se tem de 12 ou se tenha 90, 100 anos, que eu já tive na oportunidade outra, como na vez eu relatei para o senhor, naquela nossa entrevista, no Mundial que nós tivemos lá no Rio Grande do Sul, representando a nossa cidade, onde eu me sagrei campeão dos 4x400 e também vice-campeão nos 4x100 e quarto colocado nos 400 livres, que é minha prova. Fiquei muito feliz naquela oportunidade e por isso eu digo, todos aqueles que quiserem, venha, compareça lá na pista, que estamos aí. Principalmente o senhor também é um exemplo, o senhor foi o meu espelho quando eu aqui cheguei no ano de 2000. Verdade, eu tenho que falar, tenho que ressaltar quando a gente tem uma oportunidade. Menos Batista. Não é o Batista, é a realidade. Porque é um detalhe que eu sempre falo, se não puder ajudar, não atrapalha. Já está fazendo um grande negócio. Mas quer te ajudar, venha conosco. Hoje mesmo, só fechando, recebi lá na CTI, agora na parte da manhã, que nós estávamos treinando, o Joaquim estava presente conosco, uma pessoa que chegou lá do nada procurando o que poderia fazer, por indicação médica. Tem problema de hênis, toma vários fármacos e tal, tem problema de depressão, tem uma série de coisas. Então convidei a ela, o pai, também para comparecer lá, junto conosco, ver que nós... conversando. O tratamento, muitas das vezes, não é o medicamentoso. O tratamento é aquele onde você sabe o que quer e busca esses no lugar certo, na hora exata, falar com quem interessar e possa, desde que você queira e te permite. Lá na CTI é o nosso espaço. Então, todos aqueles, pode ter 50, 60, 70, igual eu não tenho 63. Eu tenho 13, porque 50 eu joguei fora. E agora nós vamos continuar buscando aquilo que nós podemos, digamos assim, para você mesmo e para os demais, não é que você vai ser o exemplo. O exemplo tem que ser único e individual, dentro das suas possibilidades. Então, aí está a mensagem do nosso técnico Massoterapeuta. É terapeuta. Terapeuta. Que deu o seu recado aqui, o João Rogério Claudino e o nosso entrevistado Joaquim Braz Souza. Obrigado pelas suas presenças.
e pelo exemplo que vocês estão dando aos nossos jovens, principalmente, né? Sim. E também ao pessoal da terceira idade, né? É que são jovens da segundo tempo, né? O primeiro tempo encerra aos 50 e começa. E também, como diz assim, Joaquim é a pessoa que diz que somos irmãos, pela semelhança. Mas, na verdade, somos irmãos em Cristo. É. Mas cujo, na verdade, é mais do que irmão. Porque a coisa mais importante é esse momento, é essa oportunidade que... É, através da TV Cidade, ela está nos dando para realmente falar o que é qualidade de vida. Não importa que você seja magro, gordo ou qualquer tipo de problema de saúde que você tenha. Venha. Muito obrigado. Eu vou correr atrás. Não, nunca pode, deve correr atrás. A pessoa primeiro tem que ter todo mundo. É que nós conversando, o tratamento muitas das vezes não é o medicamento. Amigos da TV Cidade, o programa Memória Esportiva, hoje na Praça Dom Epaminondas, coração da cidade de Taubaté, ouvindo alguns esportistas que por aqui estão circulando. Nós estamos aqui com o Gilberto Donaldo de Souza, o mineiro de Lambari. O Gilberto, você vai nos contar um pouquinho da sua trajetória esportiva lá em Lambari, né? As competições que ocorriam e depois como é que você veio parar em Taubaté, né? Uhum. Pois não. Bom dia. Bom dia. Lá em Lambari eu não praticava muito esporte, né? Eu estudei numa escola agrícola onde tinha competições, né? E aí a partir dessa época eu comecei a gostar um pouco. Aonde que era? Era em Confidência, lá em Minas. Mas, aí, né? Você participou. É. Aí eu fiquei lá durante 3 anos e os 3 anos eu participei, né? É. E competi e tudo assim. Depois eu voltei para Lambari, fiquei lá um tempo e eu vim para cá em 1989. Tá. A competição sua era que modalidade? Ó, lá na escola agrícola eu participava de 3 mil e 5 mil. Né? 5 mil, certo. Eu não gostava de corrida rápida, essas coisas não. Certo. Né? Eu gostava sempre mais prova de corrida, prova mais de fundo mesmo. Né? E aí você, de Lambari, você veio para Taubaté? Em que ano? Foi em 1989, eu vim para São José. São José. Aí eu fiquei 3 anos lá e depois eu vim para Taubaté, né? Sim. Em 1994 eu estava em Taubaté. E desde que eu vim para cá, eu conheci o pessoal da CTI, né? E aí comecei a participar com eles, treinar na CTI. E aí comecei realmente a participar das provas aqui, né? É o ranking de Taubaté, coisa assim. Então fazem mais 12 anos que aí eu estou participando. Quer dizer que foram os... atletas aqui da CTI que acabaram inspirando você a vontade também de participar. Você gostava de ver os atletas e aí deu vontade também de entrar na... Exatamente. Na foram muitas amizades que eu acabei fazendo dentro da corrida, né? Sim. E as primeiras provas que eu vi, a primeira prova que eu fiz foi a General Salgado, né? Ah, até sim. Foi uma amiga da minha esposa que levou a gente e de lá pra cá a gente... Inclusive a minha esposa é a minha parceira, né? Essa parte de corrida, de treinamento, eu com ela a gente corre sempre juntos, né? Muito bem. Então, a partir de então, você e esposa estão aí praticando atividade física na corrida atualmente. Exatamente. É. E a gente está muito contente. Nossa, faz um bem danado pra gente, né? Nossa vida, acho que em termos de saúde, melhorou muito depois que nós começamos a correr, né? Amizades que a gente fez bastante. Nós tivemos a oportunidade de viajar bastante para participar de provas, né? Provas no Rio de Janeiro, São Paulo. Já participei de prova fora do Brasil, né? Meia maratona, que a gente gosta. Na Argentina, nós já participamos, né? Então é uma... Competindo por Taubaté. Isso, né? Representando a cidade. Você, tipo, viaja e está participando de uma competição. Então é muito gostoso isso, né? E o que a gente tem feito bastante aqui no final de semana, realmente treina durante a semana, no final de semana a gente participa, né?
Aí, amigos da TV Cidade, é o mineiro de Lambari que tem representado a cidade de Taubaté em competições e também com a sua esposa, ou seja, a família unida, permanece unida. Isso, é. A gente fala, a minha esposa, a Carla, né, a gente fala, ó, quem corre unido, permanece unido, né? Realmente é isso, né? Está bem, Gilberto Donaldo de Souza. Obrigado pelo seu depoimento. Ok, obrigado. Aqui estamos novamente na Praça Dom Epaminondas com o Brás Faria Dias. O Brás, o Dias, né? Era o nome de guerra. Ele serviu o 2º Batalhão de Engenharia de Combate lá de Pindamonhangaba. Exato. O Dias, você é de Taubaté? Não, eu sou radicado aqui há 52 anos, mas eu sou mineiro de Passa Quatro, a terra do Zé Diniz Júnior. É. Então, é outro mineiro que veio para Taubaté, com que idade? 8 anos. 8 anos. 8 anos. E naquela ocasião você já iniciava alguma atividade esportiva? Não, não, antes de eu vir para Taubaté, eu morei em Cruzeiro e lá na escola normal de Cruzeiro, o Instituto Oswaldo Cruz, eu praticava a educação física normal. Sim. Naquela época era muito puxado, inclusive, e tirava bom proveito desse exercício. E depois eu servi o exército e praticava futebol americano, corridas, e de grande proveito também. Depois eu trabalhava numa empresa aqui em Taubaté. É. Trabalhava numa empresa em Taubaté. Qual o nome da empresa? Na Embratel. Embratel. É. E a gente tinha a Associação dos Empregados. Sim. E praticava futsal lá no campo da CTI. Campo CTI. É. E depois, aí, por falta de tempo, eu sempre pratiquei, a partir daquela época, a corrida. Normalmente eu ando 1 hora por dia, até hoje. E é de grande valia para a saúde da gente. Quer dizer que você ultimamente tem feito caminhadas 1 hora por dia? É, no mínimo 1 hora. A gente levanta cedo e pratica 1 hora no mínimo. Certo, Dias. Então quer dizer que você praticou até pouco esporte na sua vida, não é? Isso. Mas agora na terceira idade, vamos dizer assim, você tem praticado caminhadas. É. Não, não é assim na terceira idade, que a caminhada logo, sempre eu caminhei, né? Além das atividades no início, como eu falei, a caminhada faz parte do meu dia a dia. E você se sente bem assim? Não tenha dúvida, que aliás, embora praticante de caminhada, eu adquiri uma diabetes, mas é controlada exatamente em função do exercício que eu faço. Perfeitamente, então aí está um testemunho, né, de que a pessoa com diabetes, até por orientação médica, né? Isso, até por orientação médica, que tem que se fazer alguma coisa, senão ela complica mais, se agrava, né? Sim. E você então tem praticado a caminhada, ele faz muito bem para a saúde e é um exemplo também para quem está nos assistindo. Isso. Isso é recomendável, não por mim, mas por todos os médicos em geral, porque a caminhada, para quem não pratica outros exercícios, seria de fundamental importância. Está bem, Dias. Nós agradecemos seu depoimento. Brás Faria Dias. Obrigado. Nós estamos então com o José Donizete, o Lousada. O Lousada, o taubatiano, vai nos contar um pouco da sua vida esportiva desde a infância. Lousada, como é que foi então a sua infância? Bom, começamos disputando o primeiro campeonato Dente de Leite aqui de Taubaté, né, em 1970, onde nosso técnico era o então conhecido esportista Hélio Morotti, um grande amigo, um grande parceiro na área esportiva. Depois nós disputamos alguns campeonatos aqui com o Zé Maria, um grande homem, um revelador de talentos aqui de Taubaté. Tive a oportunidade também de conhecer o seu Justo lá do Nova América, né?
que disputamos algum campeonato juvenil aqui dentro de Taubaté. Joguei para Taubaté na estreia do Murici, no São Paulo, onde perdemos de 5-1. Eu tive a oportunidade de fazer o gol do Taubaté. É, tínhamos na época a Ford São Francisco, não é isso aí? E houve, se juntou duas equipes para representar o Taubaté. Tínhamos o Macalé, o Fernando, o Paulinho, eu, enfim, jogadores Monk revelado na época. E foi uma satisfação grande representar o Taubaté. É, o Taubaté, o time principal? Não, amador. Não, disputamos o juvenil. Fizemos uma partida amistosa contra São Paulo, fazendo, né, a preliminar com o juvenil de Taubaté. É, e o campeonato amador da cidade, você participou de algum time? Sim, não, joguei pro Garça, segunda divisão, tive no Nova América, né? Jogo hoje há 40 anos, eu disputo com o Garça lá no Cinquentão hoje. O Garça é uma equipe lá da... Jardim Maria Augusta, atrás do Estadão. Ah, pois não. E lá também revelou-se muito jogador, Osmarzinho, né? Caetano, teve bons jogadores aqui do campeonato amador. Mas eu tive a felicidade, a sorte de poder ajudar o Nova América, o Gema, né? Fui técnico lá durante 3, 4 anos, estive lá no Vila São José também como técnico. Enfim, nós que somos nascidos aí na Vila São José e moramos muito tempo no Jardim Maria Augusta, a gente pôde ajudar o Vila São José, o Nova América e também o Garça, que está no coração da gente. Ô Lousada, você hoje é dirigente esportivo? Não, hoje eu sou 36 anos empresário, nós temos nossa indústria em Taubaté, que é a Instavale Comércio e Refrigeração Limitada. Eu fui um dos coordenadores, gerente da base de Taubaté em 2006, 2007 e 2008. Tivemos a felicidade de lançar alguns jogadores importantes aqui para a nossa cidade e, quiçá, para o nosso país. Né? O Gordinho, que hoje todo mundo conhece como Ricardo Goulart, que teve no Cruzeiro, teve na Seleção Brasileira, hoje está na China. Tem o Moradei, tem o Márcio, tem o Samuel Mumu, tem o Bruno Daniel. Vários jogadores que a gente pôde colaborar na infância, nessa juventude, disputando o Sub-17 e o Sub-15 pelo Esporte Clube Taubaté. E que são jogadores profissionais, que estão em diversas equipes da divisão especial aí, né? A principal. E você continua hoje no Esporte Clube Taubaté? É, indiretamente a gente está lá, ajuda o Gilcinho no que pode, no que é solicitado, e sempre prestigiando o Burrão. Eu queria aproveitar a oportunidade hoje, às 11 horas, lá no Esporte Clube Taubaté. É importante, muito importante, a presença dos taubatianos, dos esportistas, para que possa incentivar ainda mais esse grande clube que é o nosso Burrão. José Donizete Lousada, nessa passagem toda pelo esporte, você lembra de algum lance que marcou? Olha, lembro sim. Eu lembro o primeiro campeonato dentro de Leite. Éramos criança e a gente estava em formação. E o Hélio Morotti, com toda a experiência de ser humano que é, e bom atleta que é, sempre nos dava conselho. E isso nos ajudou, não só na área esportiva, mas com uma formação de, como homem, como filho, como marido e como amigo. Essa é uma das passagens que fica gravado. Por isso que eu acho que é muito importante, quando se forma o atleta, formar com pessoas que têm capacidade de comando e que saiba pedir, mas que não saiba mandar. E o Hélio foi uma pessoa muito importante em nossas vidas. Muito bem, então quer dizer que o esporte também é orientação moral, cívica para o cidadão. Não é? Com certeza. Eu tinha um professor chamado Paulo Chique, lá no Estadão, né? O William Saad, e que são pessoas que realmente nos ajudaram a ser homem, né? A ser bom, a ser honesto. Eu acho que o esporte, além de educar, ele tem o lado da saúde, que previne, é uma prevenção fundamental na formação do jovem, na saúde futura desses jovens. Eu acredito que o esporte é muito importante na formação de um ser humano. Muito bom. Então, o esporte como formador
do cidadão. Lousada, muito obrigado pelo seu depoimento e vamos lá assistir o burrão então. Vou correndo lá assistir um burrão. Um abraço à TV Cidade e a você também. Sucesso a todos. Obrigado. TV Cidade, novamente aqui na Praça Dom Epaminondas, coração central da cidade. Cidade de 370 anos. O Pindamonhangabense, que para cá veio, Francisco Oeringue, o engenheiro Chico Oeringue, vai nos contar um pouco sobre esportes, sua vida esportiva. Qual a prática esportiva que ele fez durante a sua mocidade e hoje em dia? Boa noite, bom dia, né, Coronel Lamarque, bom dia, Claudinha da TV Cidade. Eu tenho muita honra de falar aqui para vocês, também sou lá da emissora, o Jefinho com a Cláudia insiste em deixar eu lá ter um programa, não sei, os dois são, não sei da onde que eles tiraram isso, mas eu vou lá fazendo as peripécias lá. E, Coronel, é um prazer, né, falar com o senhor aqui, um programa tão ouvido que nem o do senhor, e a prestação de serviço que o senhor faz. O senhor não fala, mas a gente sabe do asilo lá, tudo que o senhor faz pelo asilo. Antes de falar do esporte, queria cumprimentar o senhor pelo brilhante trabalho que o senhor faz, né, nessa parte filantrópica. E falar um pouquinho, né, sou torcedor do Santos, torcedor do nosso burro da central, né? Eu cheguei aqui, eu tinha 14 anos de idade, já fazem 48 anos que eu estou aqui, né? Então, virei torcedor do Taubaté de primeiríssima, acompanhei aquele momento da subida famosa com Botu, com Buzuca, 79, com Antônio Carlos de zagueiro, com China, um time que não dá para esquecer, né, Coronel? Não. Não dá para esquecer. É, realmente foi uma final emocionante que marcou a vida dos esportistas do Esporte Clube Taubaté, lá no Parque Antártica final. Né? Sim, no campo do Palmeiras, no antigo Parque Antártica, né? Exatamente. O Chico Oeringue, mas falando de você, eu gostaria de saber a prática esportiva que você já fez. Coronel, apesar de, né, de estar gordinho, eu fui ponta direita um bom tempo, né? Joguei no infantil, no juvenil e cheguei até o amador da Ferroviária lá em Pinda, Associação Atlética Ferroviária. Aí, né, e até depois vim para cá, joguei um pouquinho de futebol de salão aí no TCC quando aqui cheguei, né? Aprendemos lá com o Marta Rocha um pouco. Celinho. Então... Michela, sim. Então, ali a gente era aprendiz, né? Mas a gente tinha eles como ídolo da gente, né? Então, eu sempre gostei muito de futebol de salão. Jogava no gol no futebol de salão. Pratiquei bastante. Agora que a vida acaba nos tirando a chance de fazer, acaba sendo aquelas peladinhas do final de semana e tal. Mas a gente sempre está praticando alguma coisa ainda. Então, é importante que qualquer idade o cidadão pratique uma atividade esportiva qualquer para a sua saúde, não é, Chico? Então, Coronel, hoje eu faço as caminhadas. É uma recomendação médica e tudo. Eu faço pelo menos 5 quilômetros todos os dias. Eu procuro sempre fazer na Praça Santa Terezinha, porque ali você já tem a quantidade limitada ali a 700 metros que tem a praça, né? Então, com 7 voltas você atinge aí os 5 quilômetros que o médico pediu. Então, eu pratico, mas tem dias que eu saio andando, né? Em vez de ficar só na Praça Santa Terezinha, a gente sai, vai até o final da Independência, voltando. E eu acho que é uma recomendação que tem que fazer para todos. Não dá para correr? Caminha. Não dá para caminhar todo dia? Caminha 3 vezes por semana, 2 vezes por semana. Vai nadar. Alguma coisa tem que praticar. Bicicleta. É isso que é muito claro, né? É uma das coisas que você consegue
ficar livre da diabetes, né? Que é uma doença silenciosa, mas que mata e como mata, né? Então. Aí está, amigos da TV Cidade, a recomendação do Chico Eiring, o nosso engenheiro, que também tem a programação aí na emissora. É, Coronel, o senhor está devendo uma entrevista no meu programa, nós precisamos marcar. O meu programa é toda sexta-feira, às 19 horas, é Cidade em Ação. E estamos no quinto ano, né? Foi a invenção do Cláudio, do Jefinho e da Cláudia, e nós estamos lá. Enquanto eles aguentarem. Tá bem, parabéns então pelo seu programa e nós também aí pelo sexto ano de memória esportiva. Chico Eiring, obrigado pela sua entrevista, pelo seu depoimento e pela a sua orientação para o nosso público que nos assiste, pessoas que às vezes estão sedentárias e tal, mas uma caminhada é o mínimo que se possa fazer pela sua saúde. Isso aí, Coronel, muito obrigado, senhor, dá honra de a gente poder falar um pouquinho aqui nesse seu programa.